Rogério Lupião, aventureiro, o homem da pizza da Coquimbos. Vocês vão saber o que nós estamos fazendo. Nós estamos nesse lugar lindo aqui. Nós estamos no Clube Vasco da Gama, aqui na Ponta da Praia, num domingo de sol. Então, a ideia era transmitir para as pessoas que estavam presentes a importância dos valores na vida. E aí eu tentei, da melhor forma possível, mostrar a minha história, porque eu acho que é uma coisa meio lúdica e consegue entrar mais a fundo, né, no sentimento da pessoa, ela desperta em si a mudança mesmo. Olha. Moral, todo sábado, 6:30 PM, aqui na nossa TV Santa Cecília, com mais 19 reprises durante a semana, ou seja, o Programa na Moral 2, 3 vezes por dia. Não tem como não assistir o Programa na Moral. Hoje...